E aí, gente, mais um vídeo aqui com o Strikers 1945. Bem, esse jogo, que eu posso falar? É um jogo básico de vertical, de arcade, e você tem só um tipo de tela, mas dois ângulos, você pode dizer assim, diferentes. Um no original 1. Bem, aqui tem as dificuldades, você pode colocar que é macaco, criança, muito fácil, fácil, normal, hard e very hard. Deixei na 5 porque faz tempo que não jogo isso aqui. Aqui são o total de carinhas que podem jogar com você. Pode ser 1, 2, 3 ou 4. Isso aqui é o dinheiro, blá blá blá. Som e a configuração dos tiros. O suporte é pra quando você estiver morrendo você chamar seus amigos. O quadrado, se você segurar ele, segura o tiro. Não segura o tiro, mas ele carrega. O rapid, ele fica atirando que nem um retardado mental. Então, vamos lá. Rank, blá blá blá. Game start. E vamos lá. Aqui você tem 6 tipos de aviões, mas eu vou pegar esse porque esse é o mais punk de todos. Então vamos lá. Quanto tempo eu não jogo isso aqui, hein? Ai. Bem, as fases não são tão compridas assim, a não ser os chefes finais, porque os chefes finais tem que ser aqueles tensos, né, como todo jogo. Ai, morre, desgraça. Bem, como vocês podem ver aqui, eu tô só segurando um botão, que é o R1, o triângulo, ou qualquer botão que você queira, que tenha Rapid Fire. Deixa eu ver. Aquela barrinha que tá crescendo ali embaixo, tá no nível 2. Se vocês deixarem ela no nível 3, qualquer um dos aviões, eles vão soltar um tiro especial se você carregar com o quadrado, com ele todo carregado. Aí. Deixa eu ver. Tem a vida ali em cima, os pontos. Botão de start para o outro player entrar. A fase que é 1/1. Ai. E esse míssil que é o suporte, eu acho, não lembro. Ai, sai. Morre. Tá. Bem, e cada vez que você mata um avião diferente, com cor diferente, cara especial, você ganha tipo uma bombinha. Ai. E ele serve pra você aumentar seus tiros, que nem eu fiz, eu matei todo mundo. É quando você mata o especial, ele solta um tiro. Tipo, como posso dizer? Uma extensão pro seu tiro. Ai. Vou tentando morrer aqui. Ó, como eu falei, se você carregar tudo, ele vai lançar esse especial. Não esse especial em todos, mas cada um tem o seu. Mas eu gosto mais desse porque esse aí se protege inteiro. Então tem medo de morrer. Vamos ver se eu vou conseguir mostrar os aviões especiais que liberam mais poder de fogo pra gente. Que seria os aviões vermelhos. Ou mesmo alguns normais. Mas é meio difícil. Ai.
Bem, eu vou fazer mais essa missão e... Era só... Esse vídeo é só pra atualizar um pouquinho o canal, porque... Tá meio parado, porque eu não tô fazendo muita coisa, muito vídeo. Tá no outro computador. Aí eu tenho que passar as coisas que tá lá pra esse, que eu tô usando agora, e meio complicadinho. Mas esse vídeo é só pra mostrar esse joguinho da minha infância. Foi muito bom. Então vou deixar vocês aí curtindo o vídeo. Então, até o próximo vídeo e aproveitem o restinho da missão.